porque no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês a atualização daquele mod que eu fiz o review, que é para você colocar mais alunos na escola. Só que dessa vez o criador do mod atualizou. Então, além de ter a atualização do criador do mod, ainda tem tradução. E eu vou te mostrar tintim por tintim como é que você vai fazer para conseguir ter esse mod no seu jogo e conseguir ter mais alunos, e não só mais alunos, mas a quantidade exata que você quiser e também os alunos que você quiser. Ah, agora você vai conseguir definir qual que fica em uma sala, qual que fica em outra. Enfim, eu vou te mostrar tudo que essa atualização veio com tudo. Então, bora pro vídeo. Primeiro de tudo, você vai precisar vir aqui no computador, ter o MC Command Center, como eu já falei da última vez, tá? Mas algumas pessoas reclamaram que não estava funcionando. Pode ser porque o mod está com algum conflito no seu jogo, tá, gente? Ou o MC Command Center pode estar bugado mesmo, tá? Aí o que que você faz? Aqui, ó, MC Population, vem em outras configurações. Máximo de sims na área, e aí você vai botar a quantidade que você achar necessária aí para você. Vou até diminuir um pouco aqui para vocês verem. Coloquei 40. E aí o que que dá para fazer? Aí ele até diz aqui, ó, é necessário reiniciar o jogo para que esta alteração de configuração entre em vigor. Mas eu não vou precisar porque já estava em 70, né? E aí o que que a gente vai fazer agora? A gente vai vir aqui numa caixinha de correios. Clica na caixinha de correios, vai aparecer aqui, ó. Estudantes do ensino médio, ó, traduzido, lindo e belo para você. Aí você pode escolher os membros do corpo docente, ou seja, pode escolher quem vai trabalhar na cantina, tá? Você pode adicionar aqui, ó, pode adicionar qualquer pessoa que vai trabalhar na cantina. Vou colocar que é esse Eric Levis aqui, que vai trabalhar na cantina. Ai, não, pera. Eu vi uma senhora ali do lado que é muito a cara da dona da cantina. Então é ela que eu vou colocar. Nem vou jogar com esse povo aqui, mas vou botar. Ó, vou colocar que é a Vivian, que inclusive é a mãe do outro lá. Botei aqui que são eles, ó. Membros do corpo docente, cantina. Aí eu posso remover aqui, ó. Tem Ava, Harjo, Eric. Vou remover Eric e Ava, Eva. Não sei. Não sei como é que fala. Enfim. E aí aqui eu vou, estudante do ensino médio. Colocar aqui diretor, diretora, zelador, professor ou professora da sala 1. Vou colocar quem eu quiser, cara. Vou colocar o Eric como professor. Aqui, ó. Você faz o que você quiser, gente. Se você quiser colocar que cria uma historinha aí, você quer colocar que uma pessoa que você odeia é a sua professora, bota lá, sabe? Enfim, você pode fazer o que você quiser. Eu vou colocar que Denis Kim é professor. Ó, vem adicionar. Agora você aí, clicando em adicionar, você adiciona os alunos que você quiser pro teu rolê. Então eu vou, ó, clicar, ó. Quem quiser. Vai, vem todo mundo. Inclusive essa aqui com a cara aqui, ó. Vem todo mundo vem aqui, ó. Inclusive aqui, ó. Kaori. Aí eu vou botar aqui, ó. Kevin, Savannah, Sidney, Molly. Vai aparecer essa galera lá, tá? Vai aparecer essa galera. Eu posso botar quantos eu quiser, tá? Ele vai aparecer aqui todos os sims adolescentes que tem no mundo, né? Então, botei aqui, ó. E aí, posso vir aqui, ó, e remover, inclusive, os alunos. Ah, não quero mais a Savannah. Você remove aqui, cara. Cria uma historinha que a Savannah mudou de escola. Você cria sua historinha, você bota que a Savannah mudou de escola. Aí, a partir de agora, vai aparecer assim, ó. Esse negocinho aqui com três pontinhos. Clicando em três pontinhos, você vai escolher quem vai ficar em cada sala, né? Então, escolha colegas da classe 1. Adicionar. Aí, você escolhe. Ah, esses aqui são da classe, da primeira classe aqui, ó. Ó, da primeira, sei lá. Inclusive, tem quantas pessoas aqui? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vou colocar um pouquinho mais. Vou colocar um pouquinho mais de gente. Deixa eu cancelar aqui para botar um pouquinho mais de gente. Para a gente ver, visualizar é que realmente acrescentou mais pessoas, ó. Coloca tudo, ó. Coloquei tudo. Pronto. Coloquei todo mundo que tá aparecendo aqui pra mim. Pronto. Aí a gente vem novamente aqui, ó. A gente escolhe colega de classe, adicionar, tururu, tururu. Aí, ó, olha quantos. Deixa eu ver aqui, 6, 7, pra gente averiguar depois, né?
6, 8, 21, 22, 23, 24, 25. Aqui a gente tem 25 no seu jogo, pode aparecer mais ou menos, dependendo aí de quantos adolescentes tem na turma. Tem na turma, tem no seu mundo, tá? Tô definindo aqui quem é, quem são os alunos da sala 1. O ideal é que você defina igualmente aqui, né? Pra ficar certinho, mas enfim. Aí eu botei ok, pronto. Agora eu vou esperar dar o horário de segunda-feira. A gente vai pra escola e vamos ver como é que ficou, cara. Olha, cara, essa pessoa que criou esse mod resolveu nossa vida. Porque agora possibilita de você criar a história que você quiser. Fazer sua história funcionar. Você quer fazer que fulano mudou de escola? Você bota que fulano mudou da escola só removendo ele. Você quer fazer que seu crush estude na mesma escola que você? Você bota que seu crush estude na mesma escola que você. Seu vizinho estuda? Seu vizinho estuda, então você bota. Entendeu? Cara, sério. Resolveu a vida. Esse mod resolveu a vida. E você que tá ficando aqui, você vai deixar o seu like, não vai? Porque eu tô trazendo de novo esse mod aqui e explicando direitinho passo a passo pra você como é que faz o rolê. Então você vai dar o seu like, vai se inscrever, né? E tudo isso, e tarará, tarará. Que eu já tô sabendo que você é firmeza, você vai fazer isso, não vai? Agora que você já se inscreveu, já deu o like e tal, eu vou continuar e vou mostrar pra vocês como é que é. Na escola. Já já vai dar a hora da gente ir, ó, cerca de 1 hora, e vamos ver como é que vai funcionar isso. Vai funcionar tudo direitinho. Aí, ó, bora acompanhar. Bora! Chegamos aqui, como vocês podem ver, tem toda a galera que a gente combinou que teria aqui. Olha só, vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Era 21? 22? Nem lembro mais quanto que eram, gente. Mas vocês estão vendo que tem bastante gente. 23, 24 e esse aqui é aluno? Esse aqui é professor, meu Deus. Eu esqueci de remover. Agora tem dois professores. Ah, ele tá meio bugado. Ele tá aqui, ó. Esse é o professor da sala 2 e esse é o professor da sala 1. Bugou um pouco. Bugou um pouco. O cara tá aqui. Bom, gente, estamos com essa galera. Vamos entrando. Ó, tem mais um aqui. Acho que eu perdi as contas, gente. Nem lembro quantos que eram. Mas eu perdi um pouco as contas. Tem uma galerona aqui. E vamos ver se cada um vai para uma sala, né? E tem, inclusive, tem a galera que foi a galera que eu chamei, né? Tem a galera que eu chamei, que é o mais importante de tudo, não é mesmo? Ah, esqueci de mostrar. Também temos a dona da cantina aqui, a Vivian Leves, a Vivian, tá? Temos essa galerona aqui. Vamos ver como é que vai ser quando forem para a aula. Você fica aqui comigo até o final que eu vou mostrar para vocês como é que vocês vão baixar e colocar esse mod aí direitinho na sala de vocês, tá? Na sala, no jogo de vocês. E tá todo mundo indo para uma sala só. Talvez eu não tenha clicado certo e não vi, mas enfim. Aí você configura certo, que provavelmente eu não configurei certo, e você vê como é que vai acontecer. Aí fica essa bagunça assim, se você colocar uma porrada de gente e não tiver as cadeiras suficientes. Mas ó, o professor tá aqui, ó. Tá tudo certo aqui, o professor tá aqui e tal. Mas o mod MC Command Center, gente, ele anda bugando muito. Eu não sei se esse erro pode também ser por conta do mod do MC Command Center, não sei. Que ele anda bugando bastante. Inclusive, eu tive que tirar o mod do MC Command Center porque não estava salvando o meu jogo. Então, não sei, tá? Não sei como é que vai ser isso aqui. Enfim, aí você fica, configura direitinho, tá? Vê se tá funcionando direito no seu jogo, tá? E bora. Agora vou te mostrar como que você vai baixar isso aqui. Foi esse cara aqui que traduziu tudo. Ele explica tudo aqui bonitinho. E aí você, para baixar o mod, você clica aqui. Inclusive tá aberto aqui. E para baixar a tradução, você clica aqui, ó, e vai abrir essa página. E aí o que que você vai fazer? Você vai vir aqui, você vai baixar em manual download. Tá? Você precisa fazer o login nesse site, tá? Porque esse criador botou nesse tal de Nexus Mods. Você clica aqui, bota em Slow Download. E aí, aqui você clica em Download. Baixou? Agora vamos abrir aqui, ó. Mostrar na pasta. Mostrou na pasta? Você vai abrir aqui, ó.
Em documentos com o botão direito, abrir uma janela Electronic Arts The Sims 4 Mods. Agora tu vai arrastar o rolezinho para cá, inclusive a pasta do MC Command Center, o mod do MC Command Center que vai estar linkado aqui embaixo também, tá? Aí você cria uma pasta, eu sempre recomendo que vocês criem uma pasta para identificar o mod que vocês estão colocando, tá? Eu coloquei um nome genérico porque eu já tenho ele aqui, né? E aí você só vai, ó, arrastar. E aqui você só vai arrastar. Vem aqui, vai clicar em extrair aqui. Exclui a pasta zipada. E aí você vem, seleciona tudo e bota ali na outra pasta. Agora você pode apagar essa pasta, porque eu prefiro não ficar em pasta de pasta de pasta. Então eu tiro a pasta que foi criada pelo próprio criador. E aí você vai ter o mod aí no seu jogo para fazer e fazer da melhor forma. Espero que funcione direitinho aí no seu jogo, porque o meu mod, o meu MC Command Center anda muito bugado, não anda salvando. Não tá salvando, tanto que começa a salvar depois que eu tiro o mod. Enfim, mas depois que sair uma atualização, acho que vai ficar melhorzinho, vai ficar lindinho, tá? Mas para você pode funcionar perfeitamente, tá? Então, é isso. Muito obrigada por terem assistido até aqui. Deixa seu like bem aqui embaixo. Se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo novo. Ativa o sininho para ficar por dentro de tudo. Faz que nem fofoca. Espalha esse vídeo para geral e me segue em todas as redes sociais para maratonar todos os meus conteúdos, tá bom? Um beijo e tchau!